Loura, a mesa é foda, passar o pé no prato. A mesa passando o pé no prato, vem. Pior que ela tá. Pior que ela tá sendo filmada. Ah, minha mãe tá aí. Cássia, esse chute eu peguei, você viu? Esse chute eu peguei. Tá aguardado aqui. Eita, é gorda.